Você é a porta. Manifeste. Os felinos, canalizados por Marcelo Daniel em junho de 2018. Amados, transpomos os níveis atemporais para dizer-lhes bom dia, boa tarde, boa noite. Brincamos para lhes mostrar que além do tempo, podemos entrar no seu tempo e interagir. Por que podemos e por que fazemos isso? Porque somos a porta e você também é. Findam-se os tempos de apenas buscar portas e sim assumir-se como portal vivo. Um caminho não lhes agrada mais? Feche-o e abra milhares de novos portais em sintonia com o Eu Sou. Tudo em determinado momento lhes parece confuso e você vê alguma escuridão? Centre-se na centelha trina, em seu coração, e brilhe como o sol que você é. E a cada momento percebam que estão a serviço, assim como nós estamos sempre a serviço, apoiando cada um de vocês, pois é impossível a separação. O que se percebe no seu plano, como já dissemos, é apenas um holograma. Queridos, tudo o que tem acontecido no orbe terrestre faz parte de um processo. É como um nascer de sol. É natural dentro da visão cósmica. É um piscar de olhos. Muitos já passaram por processos ascensionais antes. Muitos estão despertando, e vocês também, cada um ao seu modo. Relaxem e confiem. Confiem em vocês mesmos, que são partes de tudo. Onde quer que ande, leve seu sol e ilumine. Abra portais de alegria, de amor, de paz, que é tudo o que vocês são. Manifeste o seu poder real, que é o rugido da sua alma, ou o som sagrado que vier. É isso, queridos. É o momento de manifestar o que são e deixar as cargas ilusórias. Pois peso nenhum deverá ser levado. A leveza da alma quer se manifestar em Gaia. Os amamos profundamente e honramos sua presença. Somos os felinos.